Olá, amigos do Automoto Connection. Mais uma vez aqui da Autocraft, esse grupo que só tem crescido aqui. E viemos aqui, você vê a Kawasaki ainda terminando ali o seu letreiro. E viemos testar aqui essa belíssima Kawasaki Ninja 650. Esse é o modelo novo e ela traz aí o belíssimo painel TFT que eu já vou mostrar para vocês. Primeiro eu quero mostrar essas linhas para vocês, para vocês essa agressividade, né? Essa belíssima aerodinâmica de túnel de vento, né? Olha que maravilha, ela lembra até uma Kawasaki Ninja H2 Turbo. Seu Mário, esse é o fundador do grupo Autocraft. Parabéns aí pelo complexo. Então essa belíssima Kawasaki Ninja, esse nome aí remete a tanta coisa para mim. Então isso fala tão alto, porque a minha vida de moto speed, de racing, foi toda essa linha Ninja aí. Eu comecei com uma ZX6 lá atrás. Então eu gosto muito da Kawasaki, tenho muito carinho. É uma empresa grandiosa, né? Ela fabrica de turbina de avião, a trem bala, a navios. É um conglomerado gigantesco japonês. Uma marca de primeira linha. Faz produtos maravilhosos, todos com DNA esportivo. Você começa com a tecnologia desse quadro, é um quadro de treliça. Não sei se vocês podem reparar aqui, a carenagem cobre um pouco. Para vocês terem uma ideia, esse quadro de treliça, ele pesa, só ele, 15 quilos. É levíssimo esse quadro. Então, já imagina, né, que delícia que deve ser essa moto. Olha só, lembra muito a carenagem da H2. Uns faróis muito bonitos. Ela tem discos Margarida de 300 mm, duplo disco de 300 mm, discos flutuantes, pinças duplas da Nissin, uma marca japonesa muito conceituada em freios também. Ela vem aqui com um pneuzão aqui aro 17 Dunlop na frente e atrás. É o Road Sport 2. Atrás ela conta também com o disco Margarida de 220 mm. Muito bacana, uma roda muito bonita. Uma balança aqui que remete até as balanças de MotoGP. Você tem uma descarga curtinha aqui, ó, bem para baixo da moto, para baixar o centro de gravidade. Essa moto deve ter um conjunto dinâmico muito interessante, né? Olha que pintura linda, olha, tem um brilho, né? Tipo uma purpurina na pintura, né? Uma coisa linda a pintura dela. Essa rabetinha aqui muito bacana, não deve ser muito confortável para garupa, mas como se trata de uma moto esportiva, nós vamos testá-la aí para ver. Eu gosto muito desses espelhos aqui na carenagem, me lembra as ninjas que eu tive. Ele recolhe para você poder passar melhor. Aqui a gente vê um freio com regulagem também na embreagem. Embreagem mecânica, mas muito macia, deslizante. Vamos dar uma geral aqui nela. Motorzão 650, 2 cilindros de 68 cavalos. Vai estar aí na descrição do vídeo toda a ficha técnica dela. É um motor que usa também na Versa 650. É um motor muito legal também na Vulcan 650. Agora, a grande modernidade aqui é esse belo painel aqui de TFT, ó. Olha a apresentação dele. Muito bacana, muito moderno. A única coisa que eu acho que eles... A única mancadinha aí pra mim é que continua com a movimentação por aqui, ó, né? Poderia já ter um botão aqui pra você acionar isso aí. Até scooter tem, eu testei agora esse dia no canal. A X-Max 250, ela já tem esse recurso. Mas é um painel muito moderno, tem todas as funções aqui de consumo, range, velocidade média, time, hora total,
bateria, quilômetro por litro, a hora aqui, muito legível, conta giro para cá, indicador de marchas, luzes espias. Mas o mais interessante disso é que ele é conectado via Bluetooth com seu telefone pelo aplicativo da Kawasaki. E aí você tem uma série de informações ali da motocicleta, de range, tudo que você tem aqui você tem lá no aplicativo, e aí mais, e ainda mais, quer dizer, você tem toda a vida ali, você fizer uma viagem, vai aparecer tudo ali no aplicativo, é muito interessante. Mas claro, eu vou fazer agora aqui, vou me preparar e vou fazer o que eu mais gosto, que é andar nessa motocicleta. Vamos levá-la para a Serrinha, porque é uma moto esportiva, quero ver o comportamento dinâmico dela e também o comportamento na cidade. Não deixa de se inscrever no canal, deixa seu like aí pra gente. E vamos testar essa criança aqui. Vamos lá, corta a corrente para baixo. Acionado o motor. Os faróis já acenderam ali. Ah, vamos ver um ronquinho aqui, ó. Belo ronquinho. Rápido, hein? Gostei do comportamento aqui do motor dela. Bem explosivo, hein? Já deu para perceber que é bem explosivo, hein? Ninja 650. Olha uma visão aqui de todo o grupo Autocraft, olha lá. Triumph, Kawasaki, Mini, carros e motos BMW. Vamos lá. Realmente esses espelhos aqui, não é à toa que eles rebatem. Ele fica meio perto aí dos retrovisores dos automóveis. Mas eu acho muito bacana, muito bonito essas artes. Kawasaki fez todo um trabalho aqui nesse motor para trazer mais torque em baixa e média. É um motorzinho bem girador e realmente, comparando com a Versa 650, por exemplo, que tem teste no canal aí, realmente ele é bem mais explosivo que o da Versys. Um ronquinho muito gostoso. A posição dela é muito agradável, uma posição esportiva, mas confortável. Me sinto muito bem aqui. Câmbio bem gostoso. Vou até falar uma coisa para vocês. Eles mexeram nesse câmbio também, porque o câmbio da Versa 650, ele é um câmbio bem durinho. Tô sentindo esse câmbio bem mais macio que o da Versa. Como eu falei aí, esse quadro de treliça pesa apenas 15 quilos. Que tecnologia, hein? Vamos ver do que ele é capaz lá na Serrinha. O motor é cheio o tempo inteiro. Ele está com um tato bem mais agradável que o da Versys. Parece que está mais cheio o tempo inteiro. Está com uma resposta bem rápida. Dá uma Kawasaki Versys 1000 aí, antiga, da primeira série delas.
Vamos testar para vocês também. Versys 1000 GT. Aguardem aí no canal. Vamos ter uma maratona aí, uma playlist só de Kawasaki. Testamos também a Z400, fantástica. Eu apelidei ela de A Abusada. cavalos, a Z400, essa aqui tem 68, tem 20 cavalos a mais e pesa pouco a mais também, tá? Vou colocar tudo aí, tem a ficha técnica na descrição do vídeo. Olha como responde, barulho, ronquinho, grossa. Olha isso. Nossa! Caramba, como essas... Como essas ninjinhas estão... Como eu falei aí, né? A Kawasaki, ela tem um DNA de esportividade. Sempre teve. E essas motos estão me surpreendendo. Pô, fiquei surpreso com a Z400. Agora tô super surpreso com a 650. Caramba! Nossa, que freios! Que freio! Duplo disco Margarida de 300 milímetros. Olha, essa moto aqui promete na serra, hein? Painel lindo, maravilhoso. Zero calor aqui nas pernas. Nossa, como é elástico esse motor. Bem mais elástico que a Versys. E o câmbio, eles, pô, eles fizeram muita mudança aqui nessa moto, hein? Pô, que delícia. Que motor elástico! Muito gostosa a posição de dirigir aqui. Você pilota ela realmente como uma racing. Perna recuada, tudo muito bem posicionado. Câmbio em relação aqui à pedaleira. O tato dos freios eu adorei. Tanto o freio dianteiro quanto o traseiro. Muito possante. Delícia, hein? Vamos ver essa curvinha aqui. Curva do Hotel Nacional. Contorna muito bem. A traseira está um pouco macia demais para andar esportivo. Gostaria de dar uma carguinha na mola, mas está bem confortável de andar.
nossa belíssima Pedra da Gávea aí, com o sol rasgando ali do lado dela. Vamos nos dirigir aqui para a Serrinha, que essa aqui eu quero ver como é que ela se comporta lá. Tô surpreso como esse motor é elástico, é muito elástico. Vamos lá. Que precisão de freios, de ciclística. Nossa, eu sabia que isso aqui era... Sabia que essa aqui ia ser divertida. Olha o que cresce. Freio, olha a precisão do freio. Isso que eu falo, você encosta ele na hora. Olha o que chega. Uau! Incrível! Vamos passar aqui. Motor não falta para isso. Só dá uma freadinha, ela já focinha aqui e rasga na curva. Ó! Vamos lá! Olha isso! Caramba, que delícia! Que máquina! Uau, eu adoro quando me surpreendo com uma moto. Eu adoro quando me surpreendo com uma moto. Que graça, hein? Bela Ninja! Tem que honrar esse nome, né? Tem que honrar o nome Ninja. Não é pra qualquer motocicleta, não. Isso gosta de uma curva, hein? Que gracinha, rapaz. Como anda bem. Tá aprovadíssimo esse quadro de treliça aí, Kawasaki. 15 quilos. Belo acerto, em belo conjunto. Olha o que freia. Eu falo, eu gosto muito das pistas da Nissin. Kawasaki usa muito as pistas da Nissin, já há muitos anos. Aguinha não, aguinha não. Devagar. Olha que trabalho a Kawasaki fez com esse motor, tá? Eu conheço muito bem esse motor. Eu mesmo tenho hoje uma Versa 650. E o tato dele, ela tá tão suave. E eu vi aqui, parece que não é acelerador eletrônico não, ainda é cabo. Mas tá muito suave. O acelerador dela é uma das queixas que eu tenho até com a Versa. Eu acho um pouco duro e pouco sensível. Esse motor tá muito responsivo, muito suave. E forte para burro. Ele de baixa para média e para alta, ele tá muito linear, que ele não era assim. Fizeram um belo acerto aqui, viu? Não sei se foi eletrônica.
E o câmbio também é outro câmbio. Tô falando em relação à Versa 650, que compartilha o motor com essa moto, e a própria Vulcan 650, que também tem teste no canal aí. E são as duas coisas. Mas ela melhorou nessas três coisas, nesses três quesitos aí: o câmbio, tato do acelerador e o comportamento de baixa, média para alta. Tá muito linear, muito gostosa. Olha aí o câmbio. O câmbio é um quick shifter sem ser. E anda e você vê que você mantém a tranquilidade, porque os freios são muito possantes. Aí, ó, ó. Chega a ser estúpido a frenagem dela. Vou pegar já o trânsitozinho aqui. Muito ágil, hein? Muito, muito elástico esse motor. Muito ágil no trânsito. Ela é bem compacta. Fica muito bem sentado aqui. Uma posição race mais confortável. Achei bem bacana. Chegando aqui no grupo Autocraft, vou mostrá-la mais uma vez para vocês, porque merece. Essa moto está muito linda. Painelzão lindo de TFT. Aqui já tem um lugar para 12 volts, já deveria vir, mas não vem. Olha aí, olha que graça de motocicleta. E que surpresa agradável essa moto. Me agradou muito o comportamento dinâmico, de freio, de tato, de embreagem, de câmbio. Olha, parabéns, parabéns. Gostei da Ninjinha. Ela honra o nome dela. Muito bonita nessa configuração toda preta, só com o Ninja ali, com o verdinho. Tá ali Kawasaki já já, Autocraft inaugurando, mas nós já estamos aqui fazendo teste de todas as motocicletas. E é isso, prezados. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de se inscrever. Quero agradecer ao Mário aqui, a Autocraft, a oportunidade dessa parceria aí. Muito sucesso para vocês no novo empreendimento da Kawasaki. E é isso. Aguardem as novas Kawasaki. Aguardem os novos vídeos. O Automoto Connection não para. Até os próximos vídeos. Abraço!